E hoje na igreja acontece a mesma coisa. A igreja hoje é um ônibus que está, por vezes, derrapando onde tem lama. E o ônibus está cheio de pessoas, mas ninguém quer descer para poder empurrar. De que maneira eu me refiro a isso? No seguinte sentido, a maioria de nós sabe que como igreja temos enfrentado crises, mas o que a maioria prefere fazer? Sentar, fechar os olhos e fingir que está tudo bem, fingir que não tem nada acontecendo. Isto não é cristianismo, segundo a Bíblia, isso é covardia. Ah, eu não posso fazer isso, eu não posso fazer aquilo, está tudo bem, está tudo bem. Não está tudo bem. Existem coisas que nós, como membros, podemos fazer, mas não devemos esperar sempre que os pastores operem reforma. A irmã White fala que se formos esperar a reforma de pastores para que a igreja seja reavivada, o que ela diz? Nunca vai haver a reforma. Mas hoje, justamente isso tem acontecido. As pessoas não estão muito preocupadas com o andamento da situação. Muita gente diz, não há o que temer. Bom, hoje tem divisão que ordena a mulher, nos Estados Unidos e na Europa, contra a posição oficial da igreja. Isso é um problema ou não? A igreja, como órgão oficial, e eu acredito que Deus tem trabalhado e utilizado, porque na última conferência geral, cada aberração que foi sugerido para poder ser colocado em pauta, e a conferência geral rejeitou. Então isso quer dizer que Deus tem falado através da conferência geral. Mas outras uniões na Europa, e semana passada mesmo eu conversei com uma irmã, ela falou, Severino, que na Europa é muito comum ordenar a pastora, mesmo que a conferência geral tenha rejeitado essa visão. É muito comum um pastor na América do Norte crer na vitória sobre o pecado e o pastor da América do Sul falar que ele é um herege. Por exemplo, outro dia um pastor amigo falou, olha, Severino, vocês têm que parar de publicar esses livros do Dennis Prebe, ele é um herege. Só que foram formados pela mesma denominação, mas um acredita numa coisa e o outro acredita numa coisa oposta. Temos um problema aqui ou não temos? Outro acredita que Jesus era pós-lapsariano. Aí o outro acredita que era pré-lapsariano. Temos um problema aqui ou não temos? Um acredita que a expiação foi completa na cruz. Outro tanto acredita que não foi completa na cruz. Um pastor da divisão sul-americana nem sempre pode pregar na norte-americana e um pastor da norte-americana nem sempre pode pregar na sul-americana. Por quê? O Steve Ball foi pregar há pouco tempo acho que foi no Panamá. E ele não foi permitido pregar, foi pregar numa igreja adventista. O pastor Walter Veit é um pastor da igreja da divisão sul-africana. Mas ele vem ao Brasil, ele não pode pregar na igreja. Ele até fez um sermão, eu quero a minha igreja de volta. Então hoje, existem problemas muito sérios. E o que a maioria dos membros tem feito? Realmente a maioria dos membros tem feito isso. Não, não tem nada de errado, não. Não, está tudo certo. Está tudo certo, que é muito comum a gente falar essas coisas que eu estou falando para vocês aqui, que todo mundo aí sabe, informação acessível, já achar que eu estou falando mal da igreja. Nós precisamos ter um mínimo de personalidade para poder encarar e entender que as coisas não estão boas. Isso não quer dizer que a igreja é Babilônia, isso não quer dizer que a igreja vai cair, porque a irmã White falou o quê? A igreja pode parecer que está prestes a cair, mas não, não cairá. Mas o fato de a irmã White falar que, embora exista problema e ela não vai cair, não é motivo para que eu sente bem confortável na minha cadeira e deixe o circo pegar fogo. Nós precisamos, como membros, fazer alguma coisa. E a primeira coisa que precisamos fazer é reconhecer que existe um problema. Porque enquanto eu continuo na cegueira, que é uma cegueira, meus irmãos, e achar que está tudo às mil maravilhas, nós vamos continuar em rota de colisão com o iceberg. Não tem jeito, não. Como membros, nós precisamos despertar do sono. Porque a igreja está cada dia se desfragmentando. Oh, não faz pouco tempo, agora 3 semanas atrás, um amigo, que era brasileiro, fez teologia, pastor nos Estados Unidos, veio pregar no Rio de Janeiro, não deixaram ele pregar. Falaram, não, você pode ser pastor lá, não é aqui. Aqui você não tem carta branca. Mas lá é um pastor até com certo destaque,
Ele está até entre os 6 candidatos a ocupar uma posição importante na Conferência Geral, está sendo preparado para isso. E ele não pode pregar aqui no Brasil. E aí? Como que nós somos uma igreja mundial? Vocês entendem o problema? Cadê a igreja mundial? Que cada um só prega na sua união, cada um só prega na sua divisão. Se você crê diferente de mim, você é rejeitado. Se ele crê diferente, ele é rejeitado. Não pode pregar na minha união e nem eu na dele. Aonde está a igreja mundial? A igreja mundial, eu acredito que, em grande parte, por culpa da própria membresia, está se desfragmentando debaixo dos nossos olhos e ninguém está percebendo. Ou alguns estão percebendo, mas a maioria não. Mas isso se chama autocegueira. A gente não pode continuar na autocegueira. Nós precisamos ter os nossos olhos abertos. Quando uma união ordena uma mulher, isso não é uma coisa de pouca importância, não. Isso é muito sério. Os sacerdotes eram homens ou mulheres? Jesus foi homem ou mulher? Foi homem. Tanto que Deus deu discernimento à Conferência Geral que eles rejeitaram esse voto. Isso foi rejeitado. E o pastor Steve Bohr tem um artigo, eu não sei ainda se retiraram esse artigo, mas quando ele era delegado, ele fez um artigo e colocou o rosto dele em seixo. Ele falando que algumas pessoas de determinada união queriam propor que fosse eleito também pastor homossexual. Ele falou que isso chega, mas não foi nem aceito para ser colocado em pauta. Não foi nem aceito para ser colocado em pauta. Mas alguns dirigentes de algumas uniões cogitaram a situação. E só o fato de se cogitar isso já é muito grave. Já é muito grave. Mas aí a igreja não aceitou. Isso nem entrou em pauta. Nem falaram, isso aí não vai nem entrar em pauta. Isso é inadmissível. Mas alguém cogitou a possibilidade. Alguém cogitou a possibilidade. Vocês não acham que temos um problema grande aqui? Irmãos, nós temos grandes problemas. O problema é que nós estamos aplicando uma visão eufêmica a um grande iceberg que está diante de nós. E nós não podemos ficar acomodados com isso. Nós não podemos, eu não vou falar isso porque eu não quero perder a minha reputação. Bom, homens já perderam a vida por causa disso. E hoje mesmo tem homens colocando o seu nome à frente, mesmo dentro da igreja. O pastor Steve Bohr, quem conhece ele aqui? Ele é um pastor maravilhoso. Ele coloca o rosto em seixo. E eu acho que ele ainda não foi removido da obra por um milagre. Pastor Dennis Priebe também. São pastores da nossa igreja. É outro que não tem medo. Ele não tem medo. Ele fala mesmo. Joe Cruz, que morreu há pouco tempo. Dr. Herbert Douglas, que inclusive escreveu esse livro aqui. Esse livro aqui é maravilhoso. O pastor Colin Stand, Russell Stand. E muitos outros pastores tem colocado o rosto em seixo sem medo. Mas agora é claro que muitos, comparado a uma minoria, né? Porque a grande massa dos pastores, na verdade, eles não têm coragem de colocar o rosto em seixo. Ó, outro dia mesmo, e isso é muito comum acontecer, mas outro dia um pastor do Sul, não vou falar o nome para preservar a imagem dele, ele falou assim, olha, vocês estão fazendo a obra que a gente deveria estar fazendo. E ele falou, muitos pastores não assumem publicamente a posição porque sabem que vão... que a cabeça deles vai rolar. Mas a obra é essa daí. Ele falou, um absurdo a gente vender um livro que deveria estar sendo dado de graça por 50, 60 reais, que é o grande conflito. E nós, sendo uma formiguinha, no período de impacto, a gente vende a 10. A gente tem a nossa tradução, né? Nós traduzimos o livro. Então, meus irmãos, existe um problema. E nós não podemos continuar apáticos a esse problema, porque senão Deus vai cobrar isso da nossa mão. Aí naquele dia nós vamos ver que a maioria da igreja se perdeu e aí Deus vai falar, se você tinha noção, então por que você ficou quieto? Por que você não levantou sua voz? Por que você não se posicionou? Ó, M.L. Andressi, nós vamos ver daqui a pouco, que foi um teólogo que se posicionou contra incoerências entrando na igreja, perdeu a credencial, foi maltratado, até morreu, mas ele não se importou com isso. Andresen foi um dos maiores eruditos que a igreja já teve. A teologia do santuário ele tornou magnífica. A expiação em 3 fases, ele que sintetizou da maneira que conhecemos hoje. Ele que fez o comentário do livro de Hebreus e o comentário do livro de Isaías, ele era uma autoridade, um grande erudito. Mesmo o doutor Herbert Douglas também, que era um grande homem, se dobrava diante da envergadura de Andresen no quesito santuário.
mas ele não temeu. Ele falou, olha, eu não vou deixar a minha denominação ser dividida diante dos meus olhos, eu vou protestar até a morte. E de fato ele protestou até a morte contra os erros. Hoje, se alguém falar assim, eu vou bater macumba dentro da igreja, é bem capaz da membresia não falar nada. É bem capaz da maioria ficar olhando e falar, ah, normal, não, ninguém questionar. Ó, no Campuri, usaram o machado do Minotauro, que é um jogo diabólico, para inaugurar um negócio. Todo mundo venerando aquele machado e ninguém falou, mas será que isso não está errado, né? Minotauro é um jogo muito terrível que tem aí, diabólico. E aí ele se tornou símbolo de Barreto, né? Que tem aquele monte de peão, ele é um touro. E aí para inaugurar lá o Campuri usaram justamente o machado do Minotauro. E aí ele surgiu assim, aí todo mundo pegou e cortaram o negócio com o machado do Minotauro. Uma coisa promíscua, porque é um touro promíscuo, uma coisa horrorosa. Será que ninguém ali teve discernimento e falou, gente, será que isso não está errado, não? Será que a gente não está misturando as coisas? Porque isso aí representa paganismo, mentira, idolatria, tanta coisa ruim. Ninguém se questionou. Então olha só para você ver como que a cegueira está grande. As pessoas precisam começar a se questionar. Mas será que isso está certo? Será que isso é correto? Será que realmente é dessa maneira? Porque senão nós só vamos estar dentro do barco sem estar preocupados com a direção. Meus irmãos, a igreja não é pastor, a igreja são pessoas. Deus vai nos responsabilizar pela nossa omissão. Se a gente não tiver o mínimo de coragem para se levantar, olha, isso aqui não está certo, não. A casa de Deus não é lugar de ficar fazendo escola de samba com bateria e você falar do melhor jeito possível, é claro, com educação, não precisa você agredir ninguém para fazer isso. Se a gente não começar a fazer isso e continuar vendo as coisas erradas entrarem, ou pior ainda, as coisas a gente nem está vendo, Deus vai requerer o sangue de muitas pessoas da nossa mão. Eu poderia contar inúmeras histórias para vocês de pessoas que entraram na igreja e se chocaram com o que viram e saíram. Ah, eu estou falando mal da igreja? É claro que não. Só estou fazendo um sinal de alerta aqui que a gente tem que abrir os nossos olhos para ver o que tem acontecido. E isto, identificar o erro, é discernimento e não juízo. E se você identifica o erro, o que você pode fazer? Você pode trabalhar com muito jeito. Chega e fala para o ancião, chega e fala lá para o diácono, olha, assim, assim, assado. Conversa com o pastor, pastor, olha, eu estou lendo esse livro aqui e tal, da irmã White, o que, é que você acha? Conversar, dialogar, não precisa bater de frente. Persuade pela palavra, mas isso implica que o próprio membro precisa estar desperto. Porque se um membro estiver cego, como é que ele vai ajudar outros? Não vai ter como. Não vai ter como. Então nós precisamos, no mínimo, buscar a nos informar. É claro que eu não vou buscar informação nos vídeos de YouTube, porque o que tem de gente doida aí, falando mentira, conjecturas falsas? Não. Vocês podem pegar os próprios livros que nós temos e analisar com uma visão real, séria, que nós já vamos chegar à conclusão que, como membros, precisamos fazer algo. E urgente. Nesta manhã eu quero estudar com vocês a divisão teológica na IASD e eu quero que vocês notem por aqui, ó, pelos livros. Ó. Pastor Herbert Douglas morreu agora, 2, 3 anos atrás, um renomado doutor da Igreja Adventista, ajudou a confeccionar os comentários bíblicos, um homem reconhecidíssimo no mundo inteiro. Ele escreveu esse livro aqui, A Mensageira do Senhor também, que é uma das obras mais fabulosas sobre a biografia da irmã White. O livro Questões sobre Doutrina, ele mesmo já oferece algumas informações, como vamos ver, relevante. Esse livro aqui do pastor Ron Duffel, eu não sei se pronuncia assim, mas ele fez um trabalho maravilhoso sobre o desenvolvimento doutrinário da IASD. Como que eu vou saber se mudou alguma coisa hoje se eu não sei como foi as doutrinas no passado? Olha, se alguém hoje começa a falar assim, olha, nós cremos na imortalidade da alma, digamos que comece a falar isso. Daqui 2 gerações, o que vai acontecer com os que vão viver ali? Vai achar que é uma doutrina nossa. Mas aí se ele não buscar lá no passado, ele não vai perceber que houve uma mudança. Então nós precisamos abrir os livros, olha, são documentos, coisas importantes que Deus nos deu para nos auxiliar, para a gente saber para onde caminhar. Essa divisão teológica aconteceu em 1957. Em 1919, houve uma das primeiras
conferências bíblicas dos adventistas, porque nesse período a movimentação ecumênica estava muito, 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 muito forte. Então fez-se necessário fazer uma conferência onde os adventistas quiseram deixar muito claro a sua posição doutrinária. Nós somos pré-lapsarianos, eles diziam, cremos que Jesus tomou a natureza pecaminosa, acreditamos na plena vitória sobre o pecado, acreditamos no dom de profecia manifesta em Ellen Goldwhite, não luz menor, mas de igual inspiração que a Bíblia Sagrada. Acreditamos em uma expiação que não foi completa na cruz. Acreditamos em várias coisas. Tudo isso aconteceu em 1919. O tempo foi passando. O conservadorismo foi diminuindo. E aí chegamos à década de 50, onde o nosso presidente era um homem chamado Rubens Figuier. Rubens Figuier, ele era um homem que visionava mais as relações do que a integridade doutrinária da igreja. E ele se preocupava muito com a questão da rejeição do mundo evangélico. Para ele, deveria existir uma maneira de sermos um pouco mais aceitos, porque éramos considerados seita. Ninguém, assim, na verdade, na época, consideravam os adventistas satânicos, demoníacos, que acreditavam que Jesus era pecador por crer em natureza pecaminosa, pois eles não entendem definição de pecado. O calvinismo era predominante, então era quase que impossível harmonizar as doutrinas evangélicas com as doutrinas adventistas, porque elas eram muito contrastantes, demasiado contrastante. E aí Rubens Figuier se lançou ao desafio, mais tarde, de tentar aplicar uma nomenclatura à nossa doutrina que não assustasse tanto os adventistas. Tanto que ele mesmo fala, Figuier, ó, e nem sou eu que estou falando, está registrado no livro da casa. O ponto especial e de interesse e testemunho de que o livro Questões sobre Doutrina não representa nenhuma mudança na doutrina adventista, o que aparentemente confundiu alguns foi o fato de termos evitado fraseologias adventistas. Ao longo dos anos, os adventistas desenvolveram um vocabulário próprio que diz muito para eles, mas nem sempre comunica aos não-adventistas a ideia pretendida. O livro busca apresentar de maneira mais clara possível razão da nossa esperança, de modo sincero, investigadores não-adventistas possam entender. Na introdução. Então, o que aconteceu? Eles falaram assim, Rubens Figuier, não, vamos mudar só os conceitos, a ideia. Mas como nós vamos ver agora há pouco, daqui a pouco, ao mudar talvez os termos, mudou a ideia teológica também. Mudou a ideia teológica. Isso foi inevitável. Então eu quero que vocês percebam comigo que hoje nós temos uma crise maior do que nós imaginamos. O inimigo tem trabalhado para reverter a nossa visão doutrinária. Isso tem acontecido ao longo dos anos debaixo dos nossos próprios olhos. E ninguém tem percebido. Tanto que hoje coisas que não eram nem aceitas no passado, hoje já são pontos fixos. São coisas normais, todo mundo aceita, e se você não acredita daquele jeito, você que é o errado. Aí eu pergunto, eu vou seguir qual igreja agora? Qual o escopo doutrinário? De 44 a 57 ou de 57 para cá? Porque vocês vão ver que são duas coisas diferentes. Em aspectos mais principais, são duas coisas diferentes. Hoje eu vou crer numa expiação completa na cruz, como os evangelhos, ou eu vou crer até, como até 57, uma salvação em três fases. Santo, Santíssimo, Santo, Pátio, Santo e Santíssimo. Qual visão que eu vou crer? Para mim são coisas diferentes. Para mim dizer que a expiação é completa é Pátio. Para que Santo e Santíssimo? Então, existe um problema real, não é uma mera opinião. Não é uma mera opinião, não é uma mera questão fraseológica. Dizer que a expiação foi completa na cruz, eu estou dizendo que Jesus só vai fazer o que ele... que Jesus fez algo por mim, Pátio, cruz, mas não vai fazer algo em mim, santo, santificação, ou no Santíssimo. De maneira que, se o trabalho de Cristo foi completo na cruz, o que ele está fazendo no santuário hoje? Não foi completo?
Para que juízo? Se foi completo. Então, as incoerências são grandes. Na verdade, é que nós precisamos ir fundo dentro do tema. Se foi completo na cruz, para que 1844? Agora, se não tem 1844, cadê o adventismo? Você vai desmontando as nossas doutrinas todas. Então, quando se mudou, ah, não, é uma questão de semântica, fraseologia. E o estrago está acontecendo. Eu quero estudar com vocês o contexto da publicação do Questões sobre Doutrinas. Ó, sabem de quem é essa frase aqui? Ó? Esse é o clássico mais polêmico da história da Igreja Adventista. Isso aqui foi George Knight que colocou. George Knight, ele não crê na teologia tradicional, mas por ser um historiador, ele foi muito honesto nos adenos que ele fez. Por exemplo, essa aqui é a edição anotada. O que ele fez? O que foi necessário fazer? Foi necessário ele esclarecer o livro. Então, essa edição de 2013 em português já saiu com as notas de George Knight, onde ele diz no próprio livro que a liderança adventista na época foi desonesta com os evangélicos. Ou seja, eles faltaram com a verdade. Eles faltaram com a verdade. Mas vamos avançar e vamos ver isso. O irmão Tarcílio vai ler para a gente. Nós vamos ler agora o contexto desse drama. Donald Gray Barnhouse, um pastor presbiteriano que tinha um programa de rádio chamado The Bible Study Hour, a hora de estudo da Bíblia, ele era um destacado líder da ala conservadora do protestantismo americano. Ele fundou a revista Eternity no ano de 1931. Extremamente calvinista esse homem, extremamente calvinista. Mas ele tinha algumas ideias quanto à justificação pela fé, e isso é normal, que se harmoniza com a nossa visão de justificação pela fé, isso é natural. Ok, agora o que acontece? Este homem tinha um programa de rádio, e certa vez, ao apresentar o seu programa, um dos nossos pastores ouviu o sermão dele e falou, olha, é a nossa visão de justificação pela fé. E aí entrou em contato com ele, começaram então um contato. Então, só vamos conhecer os envolvidos no drama, depois a gente constrói a ideia. Este é um dos envolvidos, no contexto de questões sobre doutrina, Donald Barnhouse. Agora o segundo, Walter Martin. Walter Martin, ele trabalhava como editor conselheiro na revista Eternity. Ele se especializava em pesquisas sobre as seitas e publicou no ano de 1953 um livro sobre as testemunhas de Jeová, chamada Jehovah of the Watchtower. Outro envolvido, o pastor Anderson. Outro envolvido, o pastor Urum. Pode ir lá, irmão Tarcílio. Representantes adventistas. T. E. Anhur, presidente da Associação Leste da Pensilvânia. Roy A. Anderson, editor da revista Ministry. Ao início foram quatro, dois contra dois nos diálogos, mas aqui tem outro personagem também envolvido no questões sobre doutrina. Leroy E. Frum, secretário de campo da Associação Geral. Frum estudou no Pacific Union College e na Walla Walla College e finalmente se formou em Washington Training Center. Envolvido também no drama. Esse também estava envolvido, que eu mencionei agora. Walter Reed, secretário de campo da Associação Geral. Ruben A. Figger, presidente da Associação Geral. Esse era o presidente da Associação Geral quando o livro foi publicado. Outro personagem envolvido. Milian Lawrence Andreasen. 1876 a 1962. Talvez um dos maiores eruditos que a igreja já teve. Ele era um homem de grande capacidade. Aqui, o currículo dele. Ele foi, assim, o que mais abertamente se opôs a questões sobre doutrina. Andreasen serviu à IASD como presidente da Associação de Nova York de 1909 a 1910. Presidente da Hatcham Theological Seminary. 1910 a 1918, reitor acadêmico da Atlantic Union College, de 1918 a 1922, reitor acadêmico da Washington Missionary
College, 1922 a 1924, presidente da Associação de Minnesota, 1924 a 1931, presidente da Union College, 1931 a 1938, e secretário de campo da Associação Geral de 1941 a 1950. Ele tinha um currículo muito bom. Ele serviu como professor no Seminário Adventista de 1937 a 1949, sendo o mais influente teólogo e autor da Igreja nos últimos anos da década de 1930 e durante a década de 1940. Andreasi se aposentou no início da década de 1950. Nós não estamos falando de um homem leigo ou de um homem que não conhecesse muito bem a doutrina. Ele foi um teólogo de uma envergadura brilhante, brilhante. Tinha conhecimento do grego, hebraico. Ele realmente sabia o que ele estava falando, mas não foi tão considerado. Ok, esses são os envolvidos no drama, pelo menos os principais, um breve currículo de cada um. Agora vamos começar a ver o que de fato aconteceu. 1949. O pastor T. E. Anhan, presidente da Associação Leste da Pensilvânia, ouviu uma mensagem sobre justiça pela fé na rádio do Dr. Donald Gray Barnhouse. Barnhouse disse ao pastor Anhan que, desde a infância, estava familiarizado com os adventistas e seus ensinos e que, em sua opinião, a visão deles a respeito da natureza e obra de Cristo era satânica e perigosa. É, porque quando o pastor Urum ouviu o sermão, o que ele fez? Começou a fazer contato e falou, olha, eu apreciei muito o seu sermão. Eu achei muito bom. Aí, em resposta ao pastor Urum, veio Dono Borras dizendo que ele sempre achou perigosa a nossa visão contra a natureza de Cristo, né? Porque qual era a crença predominante da natureza de Cristo dentro do adventismo? Que a natureza era pecaminosa. Eles achavam que isso era pecado porque eles não conhecem a definição de pecado. E a obra de Cristo era satânica e perigosa. Por quê? Porque Cristo não fez tudo na cruz. Então, eles achavam que era uma doutrina herética. Mas aí, vamos avançando. Agora, em 1950. Barnhouse, apesar de demonstrar uma postura amigável para com o pastor Anhan, demonstrou sua opinião em seu artigo quando escreveu que o livro Caminho a Cristo era falso, totalmente, uma verdadeira contrafação. Ele também escreveu que o livro promovia universalismo, erros satânicos, e que Ellen White era uma fundadora de uma seita. Ele teve aquele contato amistoso. E aí o pastor Urum falou o quê? Vou mandar para ele um caminho a Cristo. Vocês conhecem muito bem a teologia do caminho a Cristo, que ali apresenta realmente a necessidade de nos esvaziarmos completamente. E especialmente quando ele chegou na parte que diz assim, Deus exige perfeita obediência hoje, a mesma que era exigida de Adão antes do pecado. Quando ele chegou nessa parte, ele falou, é o cúmulo, é o cúmulo. E aí ele se voltou com muita força contra o adventismo. Mas pela atitude de Barnhouse com os adventistas, não era um comportamento tão comum. Ele realmente não gostava dos adventistas. E aí, quando ele teve esse livro em mãos, e ele constatou ali que realmente a visão de justificação pela fé era totalmente diferente, que não era somente o que Cristo fez por mim na cruz, mas é também o que ele faz dia a dia em mim, ele repudiou o livro. E aí, o que aconteceu em 1954, entra esse rapaz em ação. 1954. Em 1954, Barnhouse comissionou Walter Martin a escrever um livro que categorizaria os adventistas do sétimo dia como seita. Ele era editor da Eternity, revista de Barnhouse. Ele falou, olha, já que você está escrevendo um livro sobre o reino das seitas, ele estava escrevendo, e os adventistas estava cotado para poder ser um dos mencionados ali no livro. Tanto que ele foi colocado junto com esses aqui, ó.
As cinco principais denominações professas cristãs, consideradas seitas na época pelo mundo evangélico, eram 1. Igreja dos Mórmons, 2. Christian Science, ciência cristã, 3. Unity, unidade, 4. Testemunho de Jeová e 5. A Igreja Adventista do Sétimo Dia. E aí estaremos encaixados aqui, como seita. Os pontos controversos na doutrina adventista que incomodavam Martin eram... O que ele se preocupava, o que ele mais se preocupava conosco? São esses pontos. 1. O papel de Ellen White na Igreja Adventista do Sétimo Dia. 2. O papel da cruz na expiação. 3. O juízo investigativo. 4. A natureza humana de Jesus. 5. O conceito da igreja remanescente. E 6. O sinal da besta. Em especial, esses pontos latejavam na mente de Martin e automaticamente nos indicaria como seita. Mas o Walter Martin, eu acredito que ele era muito honesto. Ele falou, bom, se eles vão entrar no meu livro, eu preciso conhecer mais sobre eles. E ele começou a estudar muito nosso material, estudou muito, muito, muito todos os nossos livros, de maneira que ele conseguiu ter uma compreensão ampla da doutrina adventista. E agora ele tinha a visão ampla das doutrinas e ele iria fazer 40 perguntas. As 40 perguntas estão aqui. É o livro, na verdade. Tanto que no início de cada capítulo tem a pergunta de Walter Martin. Ó. Aqui uma qualquer. Ah, os adventistas do sétimo dia são acusados frequentemente de ensinar que a expiação foi completa na cruz. Esta afirmação é correta? Pergunta de Martin. E aí os adventistas então começaram a responder. Aí pergunta número 30. Os adventistas do sétimo dia com frequência são acusados e tal, tal. E aí vem a resposta dos adventistas. Então ele fazia as perguntas e os adventistas respondiam. É aí que está o problema, né? Quando eles sabiam que a resposta iria chocar com a crença dele, eles minimizavam ou davam uma mesclada na resposta. Vamos lá, agora estamos em 55 já. 1955. Na primavera de 1955, Martin solicitou ao presidente da Associação Leste da Pensilvânia, por recomendação do Dr. Barnhausen, uma reunião para dialogar com representantes da Igreja Adventista do Sétimo Dia em Washington. Ele, né, foi honesto, ele falou, eu não vou colocar eles como seita antes que eu converse com a liderança deles, para saber realmente se esta é a visão doutrinária deles. Martin declarou que queria acesso direto aos líderes da Igreja Adventista do Sétimo Dia, a fim de que pudesse lidar com o adventismo de maneira honesta. Aqui sempre vão estar as referências de onde foi tirado o texto. Anhan, pastor, organizou uma reunião entre os evangélicos e os representantes adventistas. As reuniões começaram em março de 1955, entre Fromm e Reed, do lado adventista, e Martin e George Kenyon, professor de teologia do Colégio Missionário de Neyak, em Nova York, do lado evangélico. Então o início foi com esses quatro personagens. Frum e Red, na ala adventista, e Martin e George, na ala evangélica. Começaram então as discussões sobre a questão doutrinária. O objetivo dos evangélicos era saber o quê? Como vocês acreditam. E aí veio um momento que tem um capítulo fabuloso aqui, ó, do pastor F. Douglas, que ele fala assim, perderam a oportunidade do século. Já pensou? Fizeram como Ezequias. Ao invés de eles terem aproveitado para poder pregar para eles, e quem sabe qual teria sido o resultado? Eles perderam a oportunidade do século de evangelizar aquelas pessoas. As respostas dadas a essas perguntas viriam a compor o conteúdo do livro Question of Doctrine e resultaria numa eventual mudança na consideração de Martin em relação à IASD. A IASD, ele mudou e falou, mas eu sempre achei que eles fossem assim, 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 mas que surpresa. Na verdade, eles não creem como nós acreditávamos que eles criam.
E aí todos conhecem esse personagem, ele ainda vive, o Dr. Knight, George Knight, um grande historiador da nossa igreja. Esse tópico foi problemático porque os evangélicos calvinistas com os quais estavam tratando criam que, se Cristo teve uma natureza pecaminosa, então necessariamente tinha de ser um pecador. E se era um pecador, não poderia ser um salvador. George Knight, questão sobre doutrina. Aí ele está mencionando uma das maiores dificuldades que os adventistas enfrentaram, e que também que até está no questões sobre doutrina aqui. Ó. O assunto, na página 2, o assunto mais problemático que os líderes adventistas tiveram que lidar foi a natureza humana de Jesus Cristo. Porque o mundo evangélico dizia o quê? Se Jesus tomou uma natureza pecaminosa, logo ele é um pecador. Então, como que iria se harmonizar isso? Porque a ideia era contrária no mundo evangélico. Jesus não poderia ter tomado a natureza pecaminosa, senão seria um pecador. Então, realmente, o próprio George Knight e o pastor Everett Douglas, que nesses dias, ele já vivia lá nesses dias, ele já atuava, era um jovem teólogo, o pastor Colin Stantz também estava vivo nesses dias, era um jovem teólogo também, de 22, 23 anos. Como agora coadunar essa ideia? Se nós dizemos que cremos que Jesus tem natureza pecaminosa, vamos continuar como seita e perigosos. Se nós dizemos que ele não tem natureza pecaminosa, nós vamos estar contrariando a nossa teologia. Aí por isso que ele coloca aqui, ó, que esse tópico foi problemático. Só que o que eles fizeram? Na verdade, usaram de astúcia. Eles colocaram títulos que poderia se dar meio que dupla interpretação, do tipo assim, Jesus tomou uma natureza sem pecado. Mas o próprio Knight fala que foi desonesto o título, porque isso aí é um fato, a gente sempre creu que Jesus tomou uma natureza, mas não teve pecado. E aí dentro do tema eles expandiam a ideia, apresentando textos da irmã White, em que ela lança luz na crença adventista de que cremos que Jesus não teve pecado. Mas até aí tudo bem. Só que eles não foram a fundo no tema, né? Eles deveriam ter dito, olha, nós cremos que ele não teve pecado, mas assumiu uma natureza pecaminosa, que era o que tinha sido registrado nos nossos livros. O próprio Froome reconheceu numa carta escrita em maio ao presidente da Associação Geral que quase todos os líderes, teólogos e pastores adventistas acreditam que Cristo tivera a nossa pecaminosa natureza. O próprio Froome chegou a essa conclusão. E nós vamos ver mais textos depois sobre. Aqui já é depois do livro, é próximo à publicação do livro. 1956. Em setembro de 1956, Barnhouse escreveu um artigo revelador na revista Eternity, anunciando os resultados das reuniões entre adventistas e evangélicos, assim chocando muitos líderes adventistas e surpreendendo o mundo evangélico. Nesse período, grande número de evangélicos conservadores se afastaram de Don Barnhouse e as inscrições da sua revista caíram muito, porque acharam que eles estavam sendo conquistados pelos adventistas e começaram a se afastar do trabalho de Barnhouse e Martin. A desconfiança de que os delegados adventistas podem ter ocultado a verdade da posição tradicional adventista é aparentemente confirmada na seção do apêndice do livro Questões sobre Doutrina, sobre a natureza de Cristo na encarnação. Ali, se vocês lerem essa seção, vocês vão perceber aquilo que eu estava falando, né? Títulos que mascaravam a ideia real. No apêndice das citações de Ellen White, os autores do livro acrescentam um título afirmando que Cristo assumiu a natureza humana sem pecado. Esse título é problemático, pois implica que essa era a ideia de Ellen White,
quando de fato ela foi bem enfática em declarar repetidamente que Cristo tomou a natureza pecaminosa e que tomou sobre si a natureza humana caída e sofredora, degradada e contaminada pelo pecado. Ó, a referência é essa aqui. O próprio George Knight fala, ele falou, a visão que eles colocaram não é a visão de Ellen White. Ela acreditava, como ele dissertou aqui no final. Quer Fromm e seus colegas estivessem ou não dispostos a admitir, o ponto de vista sobre a natureza humana de Cristo que expuseram foi uma genuína revisão da posição sustentada pela maioria da denominação antes da publicação do livro Questões sobre Doutrina. Ele mesmo está falando. Eles queiram admitir ou não, mas foi uma revisão doutrinária na igreja que aconteceu. A revista Time, de dezembro de 1956, lançou um artigo notificando as conferências, declarando que os adventistas publicariam, provavelmente na primavera seguinte, uma nova e definitiva declaração de sua fé. Uma nova e definitiva posição de sua fé seria publicado. Oi? E publicou. Eram questões sobre doutrina. 1957. Em fevereiro de 1957, Fromm escreveu num artigo sobre a inspiração, expiação na revista Ministry, esse é o tremendo escopo do ato sacrificial da cruz, uma expiação completa, perfeita e final pelos pecados do homem. Até aqui, o pastor Andrés permaneceu quieto, porque ele entendeu que existia dificuldade, e a dificuldade era real, mas ele creu que a denominação poderia suportar os embates que viriam, mesmo quanto à natureza humana de Jesus. Mas quando foi tocado no ponto da expiação, foi o momento que ele teve que se manifestar publicamente. Por quê? Porque retira o conceito de expiação que temos, nós vamos estar removendo os nossos próprios marcos. É suicídio. E ele sabia que era suicídio. E então, quando foi publicado na revista Ministério, quando foi publicado esse artigo de Fromm, foi quando o pastor Andrés teve que se manifestar, porque ele viu que o negócio estava ficando mais sério. Em 11 de março de 1957, Andrés escreveu a Figure, que era o presidente na época, reivindicando que, se o livro for publicado, haverá repercussões até os confins da Terra, porque os fundamentos do adventismo histórico estão sendo removidos. Ele falou, olha, se vocês publicarem esse livro, o Questões sobre Doutrina, vocês estão removendo os fundamentos da nossa doutrina. Não é num todo, a imortalidade da alma é muita coisa boa. O problema são doutrinas chaves, que foram... doutrinas específicas que foram mexidas, expiação, natureza humana, etc. O conceito de Ellen White também, esse era o grande problema. Em 21 de junho, escreveu novamente, advertindo que, se os líderes tolerarem as ações desses homens, se tiverem permissão para atuar como autores ou aprovarem a publicação do livro, devo protestar e me sentirei justificado pela voz e pela pena a revelar essa conspiração contra Deus e seu povo. Está em suas mãos dividir a denominação ou curá-la. Ele começou a fazer então contato com quem poderia resolver o problema, o pastor Figuier, que era o presidente. E as respostas não eram muito positivas. E aí ele falou, olha, se não fizer alguma coisa, eu vou ter que protestar. No dia 4 de julho, escreveu que achou difícil se concentrar enquanto Roma está queimando, ou melhor, enquanto o inimigo está destruindo os fundamentos sobre os quais estivemos construindo todos esses anos. A própria essência de nossa mensagem, de que no santuário do céu está ocorrendo agora mesmo
uma obra de juízo e de expiação está sendo descartada. Retirem essa mensagem e estará tirando o próprio Adventismo. Para mim, irmão Fugger, essa é a maior apostasia que esta denominação já enfrentou e certamente dividirá o povo. Não é apenas um ou dois homens que estão advogando essa monstruosa proposição, mas um grupo de homens da Associação Geral, mais um número de estudantes da Bíblia com quem estão se reunindo. Então ele falou, olha, a preocupação não é só minha, existem muitos outros conservadores. Por exemplo, o redator-chefe da produção dos comentários bíblicos, Francis Denigo, era uma pessoa também. Ele até escreveu a Figuier também, está aqui o pastor Herbert Douglas, declarou, registrou e falou, olha, Figuier disse para, Nicol disse para Figuier, as ideias que estão no livro, as ideias que estão sendo expressas no livro, homens de pensamento maduro não poderão aceitar. Não poderão aceitar. Então, muitos outros homens se manifestaram. A nível de leigo, nos Estados Unidos tinha um homem que era dono de uma gráfica, ele publicava muito, muito material. Ele também falou, olha, se não for feito alguma coisa, a gente vai começar a falar contra a publicação do livro. Mas, infelizmente, o livro foi publicado, né? A revista Ministry, de abril de 1957, mencionou o reconhecimento evangélico como um positivo e emocionante capítulo na história do Adventismo. É interessante que na Austrália, justamente nesse momento, tinha um pastor que a gente conhece, que morreu agora há algum tempo, pastor Russell Stands. Novo, ele tinha 22, 23 anos. Na verdade, ele era médico, né? Ele estava sentado na igreja e ele falou que parecia ser um culto normal. Quando um pastor levantou essa revista aqui, com um tom de vitória. Nós agora somos reconhecidos como corpo de Cristo pelos evangélicos. Na verdade, era o início de uma trajetória drástica, né? E eles estavam comemorando isso. Em junho, Roy A. Anderson escreveu na Ministry que estava feliz em anunciar que o livro Questões sobre Doutrina está prestes a ser lançado. Foi escrito que nenhum livro publicado pela denominação obteve maior escrutínio do que este. O manuscrito, depois de ter sido cuidadosamente estudado aqui na sede da Associação Geral por um grande grupo, foi enviado para a nossa liderança de todas as divisões do mundo. O próprio pastor George Knight, depois vocês leem a introdução aqui, o próprio pastor George Knight falou que isso aqui não aconteceu. E o pastor Herbert Douglas, que estava lá na época, trabalhava na confecção do comentário bíblico, falou que também não aconteceu. O documento do Questões sobre Doutrina, antes de ser publicado, foi enviado para algumas pessoas e não para todos. E ainda assim, essas poucas pessoas que leram demonstraram a sua preocupação e não foi feito nada para se reparar aquilo que tinha sido observado. Não houve uma compreensão da parte dos representantes adventistas madura quanto às nossas principais diferenças doutrinárias com o mundo evangélico. Isso aqui foi o pastor Nicol, e ele colocou de maneira muito educada, né, ao escrever para o pastor Figuier, olha, referindo-se àqueles que estavam dirigindo as reuniões, que não houve da parte deles uma compreensão madura quanto às diferenças doutrinárias que existiam entre os evangélicos e entre os adventistas. Em 12 de setembro, Andreasen escreveu um ultimato a Figuier de que iria ao público com seus protestos na primeira semana de outubro, a menos que eu receba o seu pronunciamento de que irá considerar a questão antes ou durante o concílio outonal. Aqui foi a última oportunidade que ele deu de eles fazerem alguma coisa antes de se tornar a questão pública. Nesse concílio, ele falou, olha, lá vocês vão ter que rever essas ideias, fazer alguma coisa, senão, na primeira semana depois, eu vou a público.
No fim de outubro ou início de novembro, foi lançado o livro Seventh Day Adventist Answer Questions on Doctrine. Então, de fato, o livro foi publicado. O livro foi publicado. Não houve consideração e o livro foi publicado. Mesmo que homens de discernimento maduro tivessem dito, olha, vocês vão rachar essa denominação. Vocês vão dividir a teologia da igreja. Estes não são os marcos sobre os quais nós estivemos fundamentados até hoje. E mesmo assim, com desejo de serem aceitos, com desejo de serem aceitos pelo mundo evangélico, está aí a obra-prima. Lá, já depois do livro agora. Em novembro de 1957, Barnhouse escreveu que o livro Questões sobre Doutrina é uma declaração definitiva que possa os escritos dos adventistas que têm sido independentes e contraditórios para com a sua liderança reconhecida. E ainda o que aconteceu com aqueles que mantiveram sua visão? O próprio Barnhouse estava reconhecendo que eles eram independentes, eles eram rebeldes. E olha só o que, é que os líderes adventistas diziam destes, que continuaram crendo como a igreja ensinava desde o início. Estes são classificados de a extrema lunática do adventismo. E aí ele seguiu dizendo, né, olha, em todas as denominações não tem pessoas que são extremistas, não tem pessoas que são radicais. E aí, claro que eles concordaram. Então, no nosso meio também existem aqueles que são da extrema lunática. E aqui no contexto da extrema lunática, seriam os que criam na natureza humana de Jesus pós-lapsariana. Página 15. Pós-lapsariana. Então, segundo o próprio Knight, na época aqui, ele diz, ó, este foi um problema, natureza humana de Jesus real para os delegados adventistas, uma vez que em pesquisa, Frum descobriu que quase todos os líderes adventistas eram pós-lapsarianos. Então, quando ele diz que é da extrema lunática, ele está falando que quase todos os líderes adventistas eram da extrema lunática, que aquela não era a visão real da igreja, sendo que era. 1958, Raymond F. Cotter, editor associado da Review and Herald, escreveu ao Roy Anderson em fevereiro de 1958. Parece-me que nos numerosos diálogos que vocês tiveram com o Dr. Walter Martin, vocês foram sutilmente induzidos a comprometer a verdade ao declará-la em termos mais aceitáveis às igrejas evangélicas populares. Tá vendo? Isso não é divisão, é um pastor falando, nesse caso ele está apresentando a visão dele quanto ao tema, mostrando que eles se deixaram ser seduzidos quanto à discussão. Evidentemente, vocês tentaram dar à doutrina da expiação nova imagem, mas parece ser uma imagem duvidosa, incerta, e uma que nosso Pai não pode aprovar. As verdades distintivas proclamadas pelos adventistas do sétimo dia por mais de um século nunca foram populares em círculos teológicos e é vão pensar que jamais serão. Ele está falando, olha, se manter a nossa doutrina como ela é, nós nunca vamos ser aceitos. Já leram o que o irmão White fala no livro O Grande Conflito? Que sempre seremos uma seita. Sempre seremos considerados uma seita. Se os adventistas do sétimo dia negassem suas crenças distintivas para ganhar o favor e respeito dos evangélicos, eles já não seriam mais adventistas. Bom, ainda bem que não é eu que disse, foi ele. Ele falou, olha, o livro Questões sobre Doutrina, se vocês continuam a trabalhar com esse livro, publicando e tal, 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 negar o que vocês estão negando, vocês não serão o quê? Vocês não serão mais adventistas. Vocês não serão adventistas, vão ser evangélicos. Tanto que hoje nós somos reconhecidos como o quê? Como evangélicos. Está vendo que esse homem escreveu há muitos anos atrás e não aconteceu justamente o que ele falou? Falou, olha, se vocês rejeitam esses marcos, vocês vão ser evangélicos. E hoje? Somos evangélicos, ou pelo menos estamos encaixados já nessa categoria.
No dia 9 de março de 1958, Andreessen escreveu: "Choro por meu povo. Essa é a apostasia predita há muito tempo. Tenho avaliado o preço que terei que pagar ao continuar minha oposição. Mas estou tentando salvar minha amada denominação de cometer suicídio. Devo ser verdadeiro para com o meu Deus, da forma como vejo as coisas, e devo ser fiel aos homens que confiam em mim." Mais uma carta que ele mandou para Figueiro. Em 24 de abril, Rubem Figueiredo escreveu: "O que aparentemente confundiu alguns foi o fato de se evitar certa fraseologia adventista e de se usar a terminologia atualmente empregada nos círculos teológicos. Quando publicamos nossa conclusão na revista Eternity, em setembro de 1956, fomos recebidos com uma tempestade de protestos por pessoas que não tiveram a nossa oportunidade de considerar as evidências." Ok, aqui faltou um PowerPoint que vem antes desse. Que depois da fala de Figueira aqui, ele comemorando o livro, falando das mudanças na fraseologia, o pastor Don Barhouse fez uma coluna falando sobre como os adventistas haviam sido injustiçados. E que, na verdade, a visão teológica que se tinha deles não era aquela, senão a visão de alguns poucos lunáticos extremistas dentro da denominação. E aí ele fala: olha, muitos estão contra nós hoje é porque não tiveram a oportunidade que nós tivemos de considerar o assunto com a própria liderança deles. Ele está censurando aqueles que pararam de apoiar a Eternity e acusaram o posicionamento deles a favor dos adventistas. 1961. Andreessen perdeu suas credenciais no dia 6 de abril de 1961, no Conselho da Primavera da Associação Geral, e morreu no dia 19 de fevereiro de 1962. Como resultado, em 19 de janeiro de 1962, ele escreveu uma carta intitulada "Shooting the Watchdog", atirando no cão de guarda. Ele perdeu as credenciais, logo depois morreu, mas entre a perda das credenciais e sua morte, até o George Knight coloca, Figueiredo e alguns outros foram fazer uma visita a ele, e eles disseram, aí são esses homens, né, Figueiredo e os outros mais, disseram que nesta reunião que eles tiveram, Andreessen já no seu leito de morte, ele pediu perdão por toda problemática que ele trouxe para a igreja. Né? Porque foram ciúmes, porque ele não foi chamado para participar das reuniões, então pediu perdão. Mas é um pouco incoerente a informação, por quê? Porque pouco antes da sua morte, o que, é que ele escreve? Atirando no cão de guarda. Quem era o cão de guarda? Era ele. Então, obviamente, que eles teceram uma informação que não condiz muito com a realidade, de que ele pediu perdão por ter causado problema. Na verdade, não. Ali foi para quê? Para se mascarar e abafar a voz dele. Porque agora eles tinham informação. Ó, o próprio Andreessen reconheceu que estava errado. O próprio Andreessen reconheceu que estava errado. Agora, não, nós não precisamos ficar com nada disso aqui. Ó. Vocês podem pegar e ler. O pastor George Knight está aí. Vivo até hoje, ele colocou aqui as coisas, que houve fraude do lado adventista. O pastor Herbert Douglas também, morreu agora 2, 3 anos atrás, também falou que houve fraude por parte dos adventistas, houve mudança na teologia adventista. Aspectos fundamentais da nossa crença foram alterados. E o que é pior? O que é pior é que hoje a maioria não sabe disso. Olha, quando o inimigo trabalha, ele sempre trabalha a longo prazo. Ele semeia com paciência. Ele não planta algo hoje para poder colher amanhã, não. Por exemplo, esse livro aqui, Estudos Bíblicos. Essa edição é a de 49. Não, o texto desta edição é o texto de 49, que vai justamente falar que Jesus tomou a natureza humana pecaminosa. Então, na década de 80, ainda se usava a mesma edição. Olha só o tempo de mudança, como foi longo.
Agora, hoje já não é mais. Jesus assumiu a carne do pecado. E cita Romanos 8:3. Pronto. Não dá a ênfase que essa edição dá. Então, o inimigo das almas está irado com a igreja. E ele vai trabalhar meticulosamente e, ao mesmo tempo, paulatinamente, para que as pessoas não se assustem. Olha, para você matar um sapo cozido, como é que você faz? Pega ele e coloca ele dentro da água quente, não é? Coloca ele na água bem confortável. E aí vai esquentando, vai esquentando, vai esquentando, e daí a pouco ele nem vai perceber que já está numa água quente. O mesmo tem acontecido conosco. Com o passar dos anos, nós vamos ver na próxima palestra, a mudança está acontecendo, nós estamos acompanhando a mudança e não estamos nos perguntando, mas como é que era antes? Sempre foi assim? A nossa igreja sempre creu que Jesus era pós-lapsariano? A nossa igreja sempre creu que uma criança nasce com pecado? Gente, olha, eu vou colocar aqui em termos claros. Se a criança nasce com pecado, isso é o quê? Qual doutrina é? Pecado original. Ah, mas não fala essa palavra não. Mas não é. A minha inteligência me diz que se uma criança nasce com pecado, nasce pecadora, isso é o pecado original. Tem que ser batizado. É, então, assim, às vezes você choca quando você fala isso. Por exemplo, dizer que Deus elegeu pessoas para serem salvas e pessoas para serem perdidas. Qual doutrina é essa? Calvinismo, né? Ok. É, predestinação. Ok. Quando Jesus voltar, é ensinado que nós vamos cessar o pecado. Não é assim que se ensina? Que quando Jesus volta, que a gente vai parar o pecado? Que a vitória sobre o pecado não vai acontecer antes, só acontece quando Jesus vem. A gente vai pecar até Jesus. Isso vai pecar até Jesus voltar. Agora, interessante, por que Jesus vai transformar os pecados dos adventistas, mas não vai transformar do resto do mundo? Porque se de todo jeito ninguém vai ter alcançado, qual será o critério para se purificar ou não do pecado na vinda de Jesus? Por que não purifica o meu avô, a minha avó, que são idôneos, mas não são adventistas? Por que não purifica, na final, todo mundo, já que vai purificar alguns? É incoerência, então isso é predestinação. É a porta da graça onde fica. Então, para que também fechar a porta da graça, se não vai mudar nada? Se vai continuar a mesma coisa, para que fechar a porta da graça? Então, são incoerências teológicas que vão acontecendo e vão se acumulando e a gente não para refletir. Por exemplo, a irmã White fala que para se existir, e a Bíblia também, que adultério constitui divórcio, não é? Mas hoje em dia já não é adultério mais, né? Hoje em dia, se a incompatibilidade for muito grave a ponto de existir coisas que comprometam, a Bíblia diz que pode haver separação, mas não divórcio e recasamento. Então as coisas estão mudando paulatinamente e às vezes a gente não tem coragem de dar um nome e acontece o que acontece. Só para fechar essa sessão, olha só, sabem por que os adventistas não acreditavam que Jesus era pré-lapsariano antes? Olha só, um livro da igreja, olha só. Por que os adventistas pioneiros não acreditavam que Jesus era pré-lapsariano? Página 212. Diz assim, ó, a igreja de Roma é chamada de Babilônia. Severino, a igreja babilônica. E sua religião foi um reestabelecimento da antiga religião babilônica. Ela tem pretensões de um sacerdócio com poderes e privilégios excepcionais, justamente como fazia a antiga Babilônia. Pelo dogma da Imaculada Conceição da Virgem Maria, eles negavam, a antiga Roma, a antiga Babilônia, eles negavam, Virgem Maria nega haver Deus em Cristo ter assumido a mesma natureza do homem caído, exatamente como fazia a antiga Babilônia. Então, na verdade, quem é que acreditava que Jesus não tinha assumido a natureza caída? Segundo o próprio Adventismo. Roma. Roma, então, hoje quando eu digo que Jesus tomou uma natureza não caída, na verdade, essa doutrina, segundo o nosso próprio livro, veio de onde? Gente, nós não temos incoerência aqui ou não temos?
Se os antigos mesmo diziam, olha, aqueles que creem no pré-lapsarianismo estão crendo na doutrina de Roma. E como que a gente agora, como que vai ficar as nossas faculdades de teologia? Como vai ficar as nossas crianças que estão crescendo aí? Qual doutrina eu vou ensinar? O que, é que eu vou ensinar para ele? Se eu ensino como está escrito aqui, que eles criam antigamente, ele já vai ser rejeitado desde pequeno. Se eu ensino como está sendo ensinado hoje, eu vou estar contrariando, ou pelo menos acreditando que estiveram errados todos os primeiros cristãos, os mileritas, desde 1833 para cá, até 57, na verdade. Então temos uma incoerência, e ela não está oculta, é só ler os livros. É só ler os livros. Abre os livros, nós vamos ver tudo isso aí. Que é assim, assado, assim, assado. É uma nova luz, né? Muito bem recordado. Só que esta nova luz está fazendo o que com a antiga? Está removendo a antiga. Ó, se antes acreditava que Jesus tinha tal natureza e agora acredita que ele tem uma outra oposta àquela, não tem ampliação aí. É remoção. E nós temos que tomar cuidado, meus irmãos. Com tudo isso, eu não estou dizendo que a igreja é Babilônia. Não é nada disso. Mas uma coisa eu entendi muito bem na minha vida. Autocegueira não vai levar ninguém para o céu. Fingir que o meu filho não está viciado com drogas e continuar a minha vida como se nada fosse, não vai salvar ele do problema, não. Eu preciso reconhecer, aqui tem um problema e eu tenho que trabalhar com isso. E se a gente não toma uma decidida e madura decisão para reconhecer que estamos enfrentando uma crise, como é que nós vamos contribuir? Nós não vamos prestar para nada, só vou servir para dar o quê? Para poder sustentar, dar o meu dízimo, esquentar o banco, enfrentar os programas, mas isso é um peso morto. Deus não precisa de peso morto hoje. Ele precisa de pessoas que estejam na igreja, mas ativas, tendo noção do que está acontecendo e, de alguma maneira, tentando auxiliar para que o problema não continue. Olha, é essa igreja que nós estamos hoje, é essa igreja que vai se tornar triunfante, não tem outra não. O Apocalipse diz que só tem 7. Não devemos esperar uma melhorada, uma oitava. Não tem. É 7, nós estamos na última. Se nós não fizermos alguma coisa, nós vamos continuar nesse estado. Vamos continuar. Não tem uma oitava igreja. Não tem. Nós somos a 7ª igreja e última. O que nós precisamos fazer é o quê? Nem que seja individualmente. Buscar o Senhor. Para que venhamos a fazer a nossa parte e assim influenciar os demais. Santificar a igreja. A mulher santa santifica o marido ímpio. Então um membro santo vai santificar a sua igreja também. E é isso que Deus espera de nós. Irmãos, lá no pra cá? Lá no antigo Israel, quando Jerusalém estava para ser destruída, vocês se lembram que um personagem fazia o quê na cidade de Jerusalém? Vai ser destruído, vai ser destruído. E eles pegavam ele e faziam o quê? Batia e soltava ele fazia o quê de novo? Essa tem que ser a nossa atitude. Essa que tem que ser a nossa atitude. Não é, mas se eu falar, talvez eu posso, né, ser prejudicado, talvez eu vou ser cortado, talvez eu não vou poder pegar o meu cargo. Igual outro dia, uma pessoa falou, olha, às vezes eu fico com vontade de trazer uma mensagem de mais reavivamento, mas eu tenho tanto medo que eu gosto tanto de estar como diretor de temperança da igreja e eu não queria perder o cargo do diretor de temperança. Então, a gente não pode ter essa visão, vamos ser igual o Márcio, Andrese, nem que eu perca a minha membresia, mas eu vou lutar até o final. Eu vou lutar até o final para fazer alguma coisa. Não podemos ser covardes. Covardia em momento de crise é um pecado abominável diante aos olhos de Deus, diz a irmã White. Então, nós já vamos encerrar agora e na próxima no próximo estudo a gente vai retomar vendo alguns detalhes mais para que todos aqui se tornem inexcusáveis quanto qual deve ser a postura de cada um. Para a gente não sair daqui desenforçado. Ah, não. Não está nada acontecendo, não. Tem coisa acontecendo e nós temos que fazer a nossa parte.